Estamos tão acostumados a fazer gestos com as mãos que eles já saem no automático. Mas muito cuidado! Um gesto legal aqui pode ter um significado muito diferente e muito pior em outro país. O joinha. Aqui no Brasil, esse sinal é bem amigável, mas na Tailândia é um gesto provocativo. É quase a mesma coisa que mostrar a língua. Paz e amor. O sinal de V com os dedos nem sempre pede paz. Na Inglaterra, Irlanda e Austrália, o sinal também é provocativo e significa guerra. Pare. O sinal de pare por aqui é bem neutro e você faz para demonstrar limites ou recusar alguma coisa. Mas na Grécia, a coisa fica bem feia. O sinal lá significa esfregar excremento na cara das pessoas. Pois é, o sinal remete à época do Império Bizantino, onde as pessoas realmente esfregavam cocô na cara de prisioneiros como forma de humilhação. Eu, hein? Mão na cabeça. Ainda na Tailândia, nunca toque na cabeça de alguém, principalmente se for uma criança. Os tailandeses acreditam que a alma da pessoa reside ali, por isso é um local sagrado e deve ser respeitado.